gato, bicho. Ó, tem um gato fora da água. Miau. Ó, aqui, ó. Gato. Bom dia, amores de mami. Hoje estou indo num evento em São Paulo. Faz muito tempo que eu não vou num evento. Acho que antes da pandemia. Não me lembro de ter ido num evento depois da pandemia. Mas 2 horas para chegar, sair de casa há 2 horas atrás. Então tá difícil. São Paulo tá difícil. E vocês, o que acham de São Paulo? Vocês que moram aqui. Tá ficando difícil? Depois de 2 anos sem ir com eventos, hoje eu estou aqui, ó, no evento da Fena, no Dia Internacional da Incontinência Urinária. Quanto é importante a gente ser lembrado das coisas que a gente deixa para depois, os cuidados. Então hoje é um dia de, nossa, preciso voltar a me cuidar. Eu gostaria de abrir a perguntas agora, não sei se alguém tem alguma questão, alguma colocação, né? Quer cumprimentar. Cheguei aqui na casa da Fabi, depois de um evento, já troquei de roupa, coloquei um look mais confortável. E estou esperando da hora de buscar a Gigi na escola, que a vovó tá com saudade. E, gente, vai cair um dilúvio aqui em São Paulo. Está assim um negócio feio. E eu vou buscar a Giovana na escola. Aí vou ficar um pouquinho com a Giovana e depois eu vou embora. Esse é o meu plano do dia. Tô trabalhando por aqui, acabei de sair de uma reunião online. E bora trabalhar. Quem aí curte um cafezinho? Meu genro não está aqui para me servir, então posso me servir sozinha, porque horinha do café agora, ó. Vou fazer? Nhoque, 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 nhoque. Você lembra que a gente fazia com os nossos? Nhoque, nhoque, nhoque. Tá enroladinha. Mas? Mas? Nhoque, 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 nhoque. Corta, nhoque. Ai, nhoque, nhoque, né? Nhoque, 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 né? Agora vamos pro roupa? Vamos? E papá? Com papá? Papá, vamos comer comida? Vamos jantar? É? É. Vem cá, dá um sorriso. Dá um sorriso. Você acabou de dar. Cadê o sorriso? Ai, que sorriso mais lindo, gostoso. Bom dia, minha princesa. É? É. Vamos levantar? Vamos comer fruta? Que fruta você quer comer? É? Que fruta que você quer comer? Banana? Banana? Preguicinha. Quem voltou a correr? Ah! Galera do programa de corrida que tá começando essa semana. Ó, quem eu tá começando. Começando hoje. Ih, tem alguém que está recomeçando. E já entramos hoje. Gente, olha só. Estou aqui para começar as gravações da segunda temporada do meu podcast Vida de Mãe. Uhul! Gente, estamos de casa nova, cenário novo. E, inclusive, já tô dando spoiler, né? O podcast vai sair só mês que vem, já tô aqui dando spoiler. Então, pra vocês darem uma olhadinha aqui, ó, no novo cenário da segunda temporada do podcast Vida de Mãe. Inclusive, eu queria aproveitar pra agradecer a You Group, que tá fazendo aqui essa segunda temporada acontecer, esse projeto que é
tão especial pra mim, que acompanhou a gente aí quase o ano todo do ano passado. E teremos aí também muitos episódios pela frente esse ano, com muitos convidados especiais. Olha, gente. Eu queria agradecer também toda a equipe, né, de fazer esse projeto acontecer, essa segunda temporada acontecer. Tô muito animada, então, por toda a dedicação, tudo. Vocês vão ver, hoje é só o primeiro, a gente ainda tá aqui, ó, ajustando luz, não sei o que, aquilo. Vamos fazer o primeiro, que vai ser o projeto piloto da segunda temporada. Mas assim, eu já tenho gravação amanhã, depois já... Piloto? É um piloto que não é tão piloto assim, olha, né? Olha só. Mas vamos que vamos. Olha quem tá aqui. Bora pra essa gravação, gente, olha só. Acabamos a gravação por aqui, ó, só pra vocês darem mais uma olhadinha onde eu tava gravando. É por aqui. Olha qual que vai ser meu espelho de looks agora.